Então, olha só. Sofre de bruxismo? Sabe o que é bruxismo? É aquela, né? Aquela dor que tem ATM aqui, que fica doendo, que dói a cabeça. Bruxismo causa desgaste nos dentes. Tu passa a noite assim, ó. Pergunta aí pro maridão se tu passa a noite batendo o dente. Ou se tu vê o maridão batendo o dente. Ou o teu filho, alguém que tu conheça que faça esse barulho. Ou que vive constantemente se queixando de dor. Que tu vê aquele desgaste. Até o médico já falou que ele tem bruxismo, ou que tu tem bruxismo, então fica a dica aí pra ti, tá? Olha aqui, ó, lembra dos pontinhos que eu falei, que são nossos amigos, que nos ajudam a nos curar e tirar as nossas dores? Então, hoje vai essa dica aí, ó. Pensa que o nosso corpo, tá? Somos um bichinho assim, nossa cabeça, nossos braços e nossas pernas, lembra? Então, aqui na nossa cabeça, o que vai ter aqui? Nós vamos ter os olhos. Lembra? 2 olhinhos, narizinho e a boquinha, tá bom? O que eu vou fazer aqui, ó, do ladinho? Eu vou pressionar, ficar pressionando aqui, ó, do ladinho, tá? 30 vezes. 30 vezes. Só 30 vezes, Dáurea? Sim, 30 vezes. 30 vezes de manhã, 30 vezes à tarde e 30 vezes à noite. 3 vezes ao dia. Tu vais começar, é instantâneo. Tu começa a apertar bem aqui assim, ó, aqui assim, tá? Ó, aqui assim. Começa a apertar aqui na junção da unha com a carne. Começa a apertar e tu já vai, já começa a dar um alívio aqui, começa a soltar, tá bom? Gostou da dica? Compartilha!